Ô, pai. Vem aqui, deixa eu ver um negócio aqui. Aí, bravo. Que será? Tirei o baita Man, o tal do inox, 4 polegadas, mentira, 3 polegadas. Tirei o 3 polegadão, olha o que nós colocamos. Preto agora, nossa senhora. Será que ficou maladeza do Goiás, não? Olha, mais perigoso do que nunca. Agora eu e meu amigo Rodriguinho. E aí, Rodriguinho? Rodriguinho tá... acabou de comer ali, tá meio triste. Meio cabisbaixo. Ó, o portão tá aberto, esse é lá, porra, né? Os caras tão em choque com essa novidade aí, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Se liga. Abre esse César. What? Os caras, ó, fecha de César, daí fechar normal, né? Mas abrindo a chave, os caras não conhecem ainda. Aí começaram a mandar mensagem lá. Ô, cara, como que eu faço pra abrir a chave? Que na verdade bugou, não sei o que aconteceu. Bugou, o bagulho tá... tá bugadaço. Na hora que eu desligo o carro também, aqui vai ficar vendo. Vou funcionar o carro aqui. Vou fechar os vidros. Liguei, fechou todos. Olha agora, ó. Uma mão tá segurando a câmera. Uma mão tá segurando a câmera e a outra vou desligar a chave. Ó. Tirei. Ué! Que loucura! Falei, o bagulho tá bugado, cara. Bugadão. Enfim. Vou ter que arrumar essa porra. Foda que, tipo assim, ó, que nem ó, antes de ontem. Foi ontem, não, antes de ontem. Deu uma chuvona. Daí, fia. A hora que eu desliguei o carro, meio da chuva, pra sair do carro, abri uns 4 vidros. Só molhar todo dentro. Ai, meu Deus do céu. Só me faltava. Estamos indo lá no Coyote Rodas. Dá continuidade lá no projetinho do Astrão do pai. Vamos buscar as rodas novas pro Astro. As rodas da Volkswagen. É, as rodinhas do Golzinho não tá combinando lá no GM lá. Aí consegui umas rodas bacanas lá pro Coyote. Vou que eu mostro pra vocês aí. Aguardo, tamo junto. Obrigado pra você que não nos abandonou. Chama, fio! Olha o tamanho da baita da Silverado, homem. Preparou, a bicha tá enorme. Olha o homem lá. Já fiquei de cara com o tamanho da Land Rover aqui, um Jeep. Olha isso, cara. Rodriguinho, vem do lado aqui pros caras ver o tamanho do pneu do trator. Tá do tamanho aqui, ó. Olha, já. Meu, cara, é muito grande, cara. Cê é louco, Pia. Olha isso, cara. Fiquei impressionado com o tamanho do pneu, cara. Dá tipo 2 pau o pneu, mano. Cê é louco. 46 polegadas. 46 polegadas? 17, nem parece era 17. Capaz que era 17. Sério? Que massa. Aro 17, cara. É muito grande isso aqui, cara. É original ali, ó. Aham. Uhum. Mas vai ficar na mesma pegada dessa aqui? Não, essa é mais elétrica. Cara, e é bem parecido, ó. É bem parecido, é o mesmo modelo. É o mesmo modelo, mas é fechado e é aquela fechada. Ah, é verdade. Fechado é outra picapona. Caralho, você anda nisso aí também ou é só pro par? Andamos também. Perdemos dinheiro um pouco isso. É. E onde que anda com isso aí? Ah, Campo Magro, Campina Grande, tem bastante trilha aí por perto. Ah, então é lá mesmo, porque tem uns piados que eu conheço das motos lá que não gostam de pier lá. Campo Magro a gente anda bastante. É mesmo? Você disse que eles destroem todas as trilhas que vocês vão passar. Desse pneu aí, ó. É, olha isso, cara. Aí como é que a motinha passa depois? Vocês passam, né? Aí o cara tem que ser no braço. Destrói tudo, cara. Mas olha que top. Louco, hein?
Olha, Thiago. Cara, muito louco. Olha, ó, pra subir. Tem que usar uma escada. Lá no sítio cercado, não é dessa? Lá no sítio cercado, a criançada sobe. Vai! Vai! Ó, mano. Que nossa! Que motor que usa isso aí? MWM, 6 cilindros, turbo. Diesel! Caralho! Deixa eu ver. Ah, do lado de lá? Olha esse carro, mano, aqui. Você tá doido? Caralho, que é muito louco. Não vai ver esse carro na terra. Imagina, que é. Você é louco, não deve sobrar nada mesmo. Louca, louca. O diferencial fica toda mostra aqui, ó. Massa, fia. Você tá doido. Imagina o rolê na rua. Na rua não anda, não, né? Tem dock, será? Ah, tem, deve ter. Olha. Ali eu não tenho coragem de andar aqui. Ali não, aqueles ali é perigoso, né? E é isso, rapaziada. Viemos na loja do homem buscar as rodinhas. Tem de tudo aí, hein? Se precisar dos Hankook, ó. E ó, 14? Linha off-road eu tô vendo, cara. Os pequenininhos aí mais, ó. Aham. Quanto que vai no pneu desse? Quatro pergunta. Pilas. Né? Quatro pilas? Não vamos mais pra trilha, né, Rodriguinho? E pra trilha... Não, tem os baratos aqui também, ó. Vamos pra trilha de CG. Ah, tá, tem os menorzinhos. Cara, mas a diferença, né, do tamanho, né? O que influencia isso na hora? Ah, na hora de passar, né, os... Passar nos atoleiros. Os atoleiros, tem umas rodas também, ó, amassada aqui, ó. Uhum. Recupera as rodas, recupera. Tudo que precisar. Faz tudo aqui. Pneu pra caminhonete, jipe, recuperação de roda, se eu chamar. Vai, tá. Opa, é isso mesmo, vamos deixar o telefone. Fazer a manopla. Pega a rodinha usada no rolo? Pegamos, fazemos qualquer negócio. Qualquer negócio, não perde, aqui não perde negócio, não então. Não perde negócio. Bom, vamos deixar o endereço deles, o telefone, o zap. Chama no zap? Chama no zap. Chama no zap. Não tem rolo. Ó, a baita aí, rapaziada. O que vocês acharam? Acho que vai dar bom ou não? Ainda tá até com a pastiqueta aqui, ó. O original GM é essa, correteiras? Original GM, de Astra mesmo. De Astra mesmo. Cadê a unha? É, tá sem unha, cortei, já tava meio feio, aparecendo nos vídeos, meu, parecia o Zé do Caixão. Aí, ó. A gente pensou em botar uma 17 no carro do veinho, mas é muita coisa, os veinhos não cuidam muito, né? Aqui ele pode andar sem medo. É, aí pode cair no atoleiro, no buraco. Não vai ter perigo de entortar nem nada. Vai ficar chique. Chique show. Mais tarde. Já tá entregue. Você não tinha visto ainda o baita, né? Não tinha, não tinha. O que, que achou? Você acha que vai gostar ou não? Contente. Tá bem alinhado o bicho, acho, né? Acho que vai gostar, mas vai ser a novinha. A novinha vai ter. Ontem ela mesmo tava falando assim, ó. Ô, Diego, você não acha que eu devo fazer a carteira? Eu falei, não, mãe, todo mundo dirige aí, acho que não precisa. Ela, mas é que às vezes eu quero ir nos lugares aí, vocês não querem me levar. Ela falou, tia. Ah, às vezes eu quero sair aí, vocês não me levam. Olha, Pio Astrão. É outra pegada do Santana do pai. É que o Santana lá ele usou pra trampa e acaba com o carro. Tá muito judiado. Não compensa, e o valor dele é muito baixo hoje em dia. Então não compensa você investir lá pra arrumar. Compensa mais vender pelo que vale e jogar o Astra na mão dele. Cara, esse Astra aqui é completo, cara. Olha aí. Tem tudo. Ó, elétrico. Até o retrovisor elétrico. Ar-condicionado. Imagina ar-condicionado, filho. Você tá louco. Top demais o carrinho. Até o dia 22. Vamos ver se a gente encontra, consegue entregar ele até o 22, que é o aniversário dele. Vai ficar parceiro, hein? Você tá doido. Senhoras e senhores, estamos aqui com ele. Dê, Marleira. E daí, beleza? Ele tava avaliando aqui o Astrão. O que você acha que dá pra fazer aí? A casa tá muito feia ou não? Cara, não. A pintura do carro tá um pouquinho gasta, principalmente do lado de cá, mas... O carro é alinhado. É alinhadão, né? Tá bonitão ele, né? O carro, na verdade, é que nem a gente fala, né? O carro tem potencial. Aham. Então a gente vai dar um talento do lado de cá. Vai fazer os dois para-choques que estão ralados. Uhum. E esse capô que tá queimado. O restante a gente só faz um polimento mesmo. E já salva já o bicho. Salva. O que você acha que aconteceu aqui que tá meio amareladão assim? Que pode... Então, isso daí na verdade é um retoque que foi feito. Na época que foi feito pode até ser que ficou bom. Aham. Não apareceu. Só que conforme o carro foi ficando no tempo, foi queimando o verniz, ele começa a amarelar na emenda. Ah. É, então, que nem você falou mesmo, o lado de cá, ó, dá uma olhada assim.
Aqui, ó, tá até brilhoso ainda. Você consegue ver o verniz ainda, né? Aqui só se fizer um polimento ele já dá uma... Dá. Uma cara, coisa, ó. Ó, essa lateral tá bem bonita. Tá bem bonita mesmo. Só que, ó, o capô, você vê que, tipo assim, aqui ele já acaba o brilho, ó. Deixa eu ver se dá pra ver no vídeo. Ó, aqui tá brilhoso e aqui já acabou o brilho. Capô é só pintando de novo, né? Só. Teto, ó, brilhoso. Essa lateral, eu acho que é bem provável que aquele lado lá ficou no sol, no exposto, né? Sim, na verdade o carro inteiro, né? Mas como o teto dele é original e essa lateral aqui é original, a pintura tem um pouquinho mais de resistência. Provavelmente esse capô e aquela lateral lá já foi repintado. Daí o material que não é de fábrica, ele já não tem uma qualidade tão boa, né? É, então tá acontecendo isso na minha Paraty ali, porque a gente poliu esses dias no... Tem uma diferença de corzinha aqui, ó, que já foi pintado o capô. E a gente poliu esses dias e ele já tá começando a queimar de novo. Então, provavelmente. É, né? Então vai ficar zero, bicho. Olha. O homem vai sumir a bronca aí. Será que nós terminamos até dia 22 pra entregar pro homem? Então hoje é dia 16, né? Dia 16. Damos jeito. Não é problema, não. Os caras são fera. Então é isso. Acompanha, rapaziada. Tá em boas mãos. É isso mesmo. Já estamos aqui com as pecinhas. Algumas coisas que tá faltando nas treiras. Como bomba de combustível, filtro de combustível, filtro de óleo, velas, iridium, mentira, não é iridium. Você usa iridium na tua moto? Caprichoso. Usa? Usa. E é melhor mesmo? Dá uma queima boa? Ah, na Kawasaki, só na Kawasaki, né? Eu acho que ficou melhor. Diz que ia dar mais uma... A queima é maior, né? Parece, né? Mais precisa, uma coisa assim, né? Cara, eu não sei. Eu vi só que aguenta mais tempo, né? Demora mais pra... A vida útil dela é maior. Ah, eu sei que é bem mais caro. Uma vez eu comprei pra colocar na minha triste que eu tinha, mas nem acabei nem colocando. Vendi ela e foi embora. Logo que eu peguei a Kawasaki, tava meio ruim as velas. Aham. Aí eu peguei e comprei as quatro de dirijo. E mandou mandando. É. Comprei as velas e as bobinas novas. Chegar lá no Tiagueiras, lá vamos levar pra ele as pecinhas pra começar a lida, ver se é só isso mesmo. Se for só isso, ela tá linda, né? Você não tá ligado? Chegou um homem lá. Dá um ligue. Olha. Calma aí, já vou mostrar mais detalhes. Aguenta aí, rapazinha. 12 segundos depois. Rapaziada, já tá com as rodas novas, não sei se vocês viram. Foi tirado os para-choques, já foi levado pra pintura. Que por enquanto o carro não tá funcionando ainda, ele não consegue levar pra lá, entendeu? Daí eles vão fazer ele funcionar o carro aqui. Olha, Pia, com as rodas. Como é que já deu uma cara no bagulho? Esse lado tá bonito, né? Aham, não, esse lado tá perfeito. Cara, ficou muito bonito essas rodas. Ficou muito bonito com essas rodas. Olha. Sei não, acho que vou pegar pra mim esse Astra aí. Tá ficando lindo, Pia. Nossa. Porra. Tá baixadinho as molinhas esportivas. Aham. Caralho. Daqui a pouco vamos dar um pulo lá na oficina do Pia. Pra ver se ele já começou a fazer os para-choques. Acompanha aí que essa entreguinha vai ser legal, hein. Seu Luiz vai ficar faceiro, Pia. Já trouxe aqui, já tá agilizando já o lixamento. Tá muito zoado, Pia? Tava um pouco, né? Tinta bem trincada. Uhum. Quando tá trincada a tinta aí, a gente tem que tirar. Aqui onde você tá vendo essa parte preta, uhum, que é onde teve que tirar todo o material que tinha e deixar direto no plástico. Uhum. É, tudo onde tiver aqueles cantinhos que normalmente dá encostado no para-choque e trinca a tinta, uhum, ali tem que arrancar tudo e começar do zero. Mas vai dar pra aproveitar os dois então? Vai. Top. Isso aí com certeza. Tô mexendo com os foguetes aí também? O que vai inventar nesse foguetão, hein? Esse daí a gente vai fazer a frente dele... Retrátil? Isso. Sai a frente inteira, né? Olha aí. Plug and play que eles falam. Aham. Tá mais fácil pra mexer na hora lá, né? Se precisar fazer então esse tipo de adaptação, você faz aqui também. Faço. Beleza. Top demais. Esse foguete de 50 mil reais. Ah, meu Deus. Será, meu Deus? Só bater agora, hein?